aqui com a minha amiga Duda. Ela vai fazer um sonzinho e cantar uma música bem legal. Vai lá. Canta a música, caraca. Calma, tem que esperar o tempo da música, cara. Lavadeira, rainha do tanque, esfregadeira, parece um elefante. Deu. Se tu não curte o funk, pode vir, tá de bobeira. Não sei quem, não sei o que. Que estou mais um dia sob o olhar sanguinário de um vigia. Você não sabe como é caminhar sobre uma mira de uma gata. Agora a gente vai ensinar como se faz essa bosta aí, tá? Calma aí, gente. Tá, gente? E uma trouxa. Uma mão faz assim. E a outra só assim. E a música a gente vai ensinar, vamos lá. Lavadeira, rainha do tanque, esfregadeira, parece um elefante. Eu não consigo cantar e bater ao mesmo tempo, é muito difícil. Então tá, tchau.